a situação. E esse nó feito laço no pescoço impedindo a minha língua de falar com o coração. Quero sair do meio desse mareado com o convite de mim pra tocar meu violão. Faca com ponta, espingarda, baioneta, nunca vi jeito mais duro de falar de opinião. Para o claro do dia, bate a mão. Para o escuro da noite, bate o pé. Para o claro do dia, bate a mão.